Fala aí para as criançadas que vão assistir você. Graça e paz, pessoal. Graça e paz, pessoal. Você é criança, então aproveita o tempo que vocês têm para ser criança e aproveita, tá? E criança... Quando você crescer não vai ter mais manhã não. É, olha. É verdade, irmão? Eu já estou aproveitando aqui, eu sou criança. E criança tem que obedecer, né? E criança mal criada? Não pode, né? Não brinca. É, tem que ser obediente, né? Maravilha. Vai estudar, né? É. Para um dia, né? Ter uma casa. É. Pessoal, vou te contar um segredinho, tá? Vou contar um segredinho, não conto pra ninguém. Quando eu crescer, eu vou ter filho. Eu quero ter um filho, né? 3 filhos, né? 2 meninas e um... Você vai adotar? menino. Né, eu vou adotar, mas eu não quero se casar. É meio ruim, né? É? Né, pai? É meio ruim. É, você vai adotar criança quando estiver grande. É maravilha. Maravilha, pessoal. É só vitória.